Os moradores da Vila Paraná, da Rua São Paulo, no município de Santa Luzia do Oeste, Rondônia, para terem energia em suas casas, usam rabichos, vamos dizer assim, há muito tempo que lutam e cobram do Poder Executivo e Legislativo uma subestação adequada de energia elétrica. O senhor José Vitorino da Silva é pioneiro na vila e conta que até hoje só ouviu promessas. 10 anos que nós fomos lá na Seron, eu, um vereador aqui, fez um abaixo-assinado, levemos, entreguemos lá, na mão do homem. Fala, por esses dias nós vamos lá, medir lá e vai sair energia para vocês. Passou 10 anos até hoje, só se vem amanhã. Todas as casas só possuem energia elétrica devido às ligações que os próprios moradores realizaram. Na vila não há uma rede adequada, mas segundo os moradores, contam que a fatura todo mês vem e ainda por sinal com valores fora do comum e ainda correm o risco de terem prejuízos por a energia ser fraca. Eu estou precisando na minha residência a extensão, né? Porque o padrão fica longe e com isso a minha energia vem muito cara. A minha energia está de péssima qualidade. Eu não posso ter um ar em casa porque a minha energia não toca o ar. Quando eu ligo o micro-ondas, o meu ventilador praticamente não funciona. E assim, por que que eles não vêm arrumar energia para a gente? Pois se já passou asfalto na nossa rua, se já tem até a rede de esgoto, que é a rede água, né? E por que que a energia não existe, que a gente já reivindicou isso várias vezes e ele não vem atender a gente? A minha reivindicação é essa. Os moradores já buscaram de todos os lados solução para o problema. Até baixo assinado já fizeram. Tem a documentação na promotoria já. E a promotoria diz que já passou para a prefeitura. Aí tá encaminhado já. A gente tem o direito da gente, quando vence o talão a gente paga certinho, quanto é o imposto, vem cobra da gente. Eu acho que a gente nem deveria falar isso, porque já fui atrás de vereador, já fui atrás de vice-prefeito, já falei. Então, portanto, ele sempre fala para a gente assim, tem uma questão de burocracia. Burocracia o quê? Se eles estão lá para reivindicar os direitos da gente, porque na hora que a gente vota, a gente coloca eles lá, eles estão lá para reivindicar o direito da gente. Então, portanto, na hora que a gente reclama, o que eles têm que fazer? Atender a população. E não é isso que eles estão fazendo. Aí, simplesmente, a gente vem recorrer através da reportagem para ver se soluciona o nosso problema. O senhor José Fernandes também é morador da vila e conta que começou a construir, mas que foi obrigado a interromper sua construção, pois a energia que chega até a sua casa é insuficiente para funcionar até mesmo a betoneira. Fui obrigado a parar a construção porque não tem energia e a gente depende de máquina para cortar madeira e vamos precisar da energia também. E é um descaso grande porque a gente vai atrás do vereador, vai atrás do prefeito, vai atrás de todo mundo que tem um poderzinho na mão, eles não procura um meio de ajudar nós aqui da vila. E a gente está precisando desse apoio deles. Porque o dia que eles chegam na sua casa, pede um voto, você vota sem fazer esforço nenhum. Por que que eles não podem correr atrás e ajudar a população também? Isso que a gente fica um pouco indignado, que a gente está vendo que é muito pouco caso deles. A gente está precisando e reivindica, a gente pede. Quase que está pedindo pelo amor de Deus, porque você vê mesmo, já viu aí a situação dos postes, tudo aglomerado ali, fiação amontoada uma em cima da outra, um perigo de fechar um curto aí e todo mundo ficar sem energia, sem eletrodoméstico, que queima tudo. Então é complicado.